Você é daqueles ou daquelas que escondem do companheiro o que tem em depósitos bancários, os gastos, o cartão de crédito? Chama-se isso infidelidade financeira? É o tema que nós vamos tratar hoje aqui, recebendo Andresa Marfredini. Ela é psicóloga, especialista em educação financeira e tem até um livro, né, Sim. a respeito desse tema que é tão importante, né? Porque pode levar até a situações graves no sim, relacionamento. Sim, pode. Tudo bem? Tudo bem, é um prazer estar aqui. Muito obrigada pelo convite. Eu queria que você falasse sobre esse tema, né? Que é muito cruel às vezes, né? Uhum. As pessoas é, acabam tendo dificuldade no relacionamento. Uhum. Então, eu queria que você definisse, né? O que é a infidelidade financeira? Infidelidade financeira acontece é, muitas vezes no casal, né? é, quando um dos parceiros é, omite, oculta é, o modo como ele lida com dinheiro, ou às vezes gasta demais, exagera demais no gasto, e aí é, quando o outro parceiro vai ficar sabendo, já está uma grande dívida, né, um grande endividamento. E aí o que, que vai acontecer dessa situação? É. E aí se instala, né? É, acho que é uma consequência de um grande conflito que existe na relação é, desse casal. Relação de desconfiança. De desconfiança, né? De sentimento de medo e, e é uma violência conjugal. Não deixa de ser uma violência conjugal o modo de usar o dinheiro de uma maneira oculta e tomar decisões importantes e que decidem todo o rumo é, do relacionamento desse casal. Né? E muitas vezes quando o parceiro vai ficar sabendo, né, vem a consciência, vem à tona todo... Uh, o gasto exagerado do, do seu parceiro, é, isso pode levar até a divórcios, acontecem divórcios, separações, brigas, né, é, que demarcam aí uma relação muito difícil e, no casal com o dinheiro. Oh, Andresa, existem casos, por exemplo, do, dos dois parceiros resolverem buscar uma ajuda. É, psicológica uhum. a respeito desse tema? Olha, é, uma ajuda psicológica por conta de uma dificuldade de lidar com dinheiro não aparece. Hum. Né? Pelo menos é, na, na minha clínica e tendo conversado isso, também dou palestras, workshops, supervisões para profissionais da área da psicologia, isso não aparece. Isso fica oculto em outras queixas, em outras demandas. Né? então é, a gente tem na nossa cultura brasileira né é uma dificuldade de falar sobre o dinheiro o dinheiro é um dos maiores tabus da nossa sociedade é, eu penso que até mais que morte que o tabu da morte então é, falar sobre dinheiro em família tem sido uh, situações muito difíceis e, e penso que onde é, Existe esse tabu, essa dificuldade de falar sobre dinheiro? Vai existir dificuldades no uso do dinheiro? Agora, a gente falou sobre essa situação é, de gastar demais. Uhum. Mas também existe o avarento, né? Aquele que vai para o casamento escondendo já as coisas porque tem amor maior ao dinheiro do que o próprio relacionamento. É. É, é, existem diferentes maneiras de usar o dinheiro, né? Não tem só um, um jeito. E isso também é a maneira da gente ser a nossa personalidade, o jeito como a gente lida com outras questões da vida é também a maneira como a gente vai lidar com o dinheiro. E, e penso que, é, bom, penso e baseado em várias pesquisas, eu também já fiz uma pesquisa recente, acabei de fazer uma pesquisa do doutorado, e que mostrou é, quanto menos as pessoas falam sobre dinheiro em casa, seja em família ou em casal, é, maiores serão as dificuldades. Financeiras e econômicas, tanto do casal quanto da família. Isso já está constatado em pesquisa. Andresa, um outro detalhe também é a diferença salarial. Uhum. Né? Um ganha mais do que o outro, uhum. e aí vem a necessidade de uma composição. É, uhum. Para pagar as contas da família Sim. e tudo mais. Uhum. Isso talvez também gere algum tipo de, de, de situação difícil, né? Uhum. Porque acaba um querendo se sobrepor a outro. É. Então, existem também um, é, uma compreensão em casais, em alguns casais, não são em todos, é importante deixar claro, que quem ganha mais é quem tem um maior poder de decisão sobre as compras, sobre os gastos da família. E existem outras famílias e outros casais que mesmo nessa situação em que um parceiro ganha mais que o outro, seja homem ou mulher, há uma compreensão desse casal sobre como vamos usar esse dinheiro, mesmo é, que um ganhe mais que o outro. Né? então assim acredito que quando há essa abertura é, de comunicação entre o casal isso vai se passar para os filhos isso vai ser reflexo na maneira de educar os filhos em relação ao dinheiro então é, quando esse casal tem uma via de comunicação aberta sobre dinheiro é, independente de quanto ganhem é, o, o seu dinheiro, ah, uma compreensão de como eles podem gastar esse dinheiro em prol da família é, vão construir boas relações e prósperas relações com os do dinheiro. E quando um é mais gastãozinho que o outro? É, então uma outra também é é, contexto que existe né, no, ca, no casal como esse: um ser mais gastão, o outro ser mais mão aberta, né, ou mais mão fechada, ou pão duro, né, como falam. É, geralmente há casais que são complementares. Né? Então, enquanto um é mais mão aberta, o outro controla mais. E, e, e assim é, também pode estar passando isso para os filhos. É, é interessante porque precisa ter um controle com o dinheiro. E é importante dizer que dinheiro não aceita desaforo. Então, precisa ter esse controle do dinheiro, precisa ter uma organização com o dinheiro. E em casal, é, não basta somente o parceiro aceitar as decisões. É, que vão ser tomadas financeiras, mas ele precisa gostar dessa decisão. Do capítulo Gastão, eu acho que a gente devia abordar também a situação da necessidade de um ser mais comedido, quando uhum. o sujeito gasta muito, né? Uhum. Tem um dinheirinho uhum. guardado debaixo do colchão, escondidinho, ou então numa conta bancária particular de emergência, de uma situação grave que pode vir. Eu vou te pedir para falar sobre isso na volta da entrevista. Já já estaremos de volta. Não saia daí.